Oi, gente, sejam bem-vindos ao canal. Eu tô aqui hoje para atualizar as rosas do deserto que eu pudei. Essa aqui é há 12 dias atrás e a outra que eu pudei uns 2 dias antes. Depois eu pudei a outra, que foi essa, e coloquei as duas no mesmo vídeo. Vou mostrar o desenvolvimento para vocês. Hoje tá com 12 dias. Ó, essa aqui ela já é sinal para você que é ansiosa, assim como eu. Se quiser saber a brotação, ó, ela começa a ficar nascer assim, ó, que já é sinal de brotação. Aqui desse outro lado também, ó, aqui, ó, vai nascer outra. Tá ruim aqui para focar porque tá pequenininho ainda. Deixa eu focar aqui nessa aqui, ó. Ó, aqui brotação. Agora eu vou mostrar a outra que foi podada com a tesoura para vocês verem o resultado. Essa aqui que foi podada primeira, bacia, para dizer que não é outra. Deixa eu mostrar outra bacia que eu esqueci. Aqui vocês vão ver no vídeo, 12 dias atrás, podando com a tesoura. Até modifiquei, tirei a casinha, botei mais para cá, arranquei algumas suculentas daqui, mas a bacia é a mesma. Essa aqui tá a mesma, até andei de arrancando os matinhos, que tava com muitos matinhos, para vocês verem que é a mesma e ela tá brotando. E aqui está essa, que é a que tá mais desenvolvida, que eu podei os 2 dias antes daquela, olha só. E também depende da espécie. Umas brotam mais rápido, que demora um pouquinho mais brota, ó. Aqui tá nascendo dois, três brotinhos, que aqui ainda vai sair outro. Três, este galho aqui tá nascendo mais dois. Provavelmente bem aqui embaixo, ó, vai nascer um outro. Aqui embaixo, ó, aqui também, ó, vai nascer. Então, eu mostrei com 12 dias. Deixa eu virar aqui um pouquinho para vocês verem. Como é que já tá o desenvolvimento dessa mocinha? Ó, bem aqui tá saindo. 12 dias, gente. Podada com a tesoura. Então, aqui no canal eu gosto de mostrar o antes, o durante e depois. Fica aí no canal vocês verem o depois. Antes, durante e depois. Olha só. Então, era só um vídeo pequeno para me atualizar como é que está a poda. Ó, já cicatrizou bem, tá com 12 dias. E aqui, gente, lembrando, tá no período chuvoso. Eu não tirei ela da chuva. Aqui eu só selei com a canela. Quem não viu o vídeo, só voltar acho que uns dois vídeos antes desse que eu postei. Só passei a canela e deixei ela num tempo. Não coloquei proteção em cima para não chover. Porque aqui onde eu moro, a região ela é de clima quente. Eu moro em Roraima, capital Boa Vista. Então aqui o clima é quente. Eu não protegi. No dia seguinte que eu podei essa aqui, no outro dia choveu. Eu fiz a podra que eu falo, que é a podra assim, ó. Não fica água em cima. Agora, se você podar reto, possa ser que segure água em cima e venha apodrecer. E eu nunca tive problema. Eu sempre podei com tesoura, porque eu sou uma pessoa ansiosa. E meu, tem que ser tudo rápido. Então, para quem mora em regiões que o clima não é tão quente, que é uma região a menos, né, que não tem esse calor, que no inverno é mais frio, eu recomendo não deixar no tempo. Recomendo você colocar em uma área ou aqueles plásticos de proteção por cima de alguma tela de sombreamento. O sol não tem importância, não tem porque não deixar ela pegar sol, porque as rosas desertas elas gostam de sol. Então você pode proteger, e se você mora em algum outro lugar que não seja quente igual aqui na minha região. Eu sempre gosto de estar falando sobre a região, porque às vezes uma dica que serve aqui para mim não segue para vocês. Então fica aqui a dica, para se você morar em outro lugar, você não deixa ela pegar chuva nesse período que fez a poda. Mas se você mora em uma região que chove, e depois sai o sol, ou chove um dia no outro é sol, aí você pode deixar. Mas se não, é bom proteger, porque como se essa parte não seca, ela acaba criando algum fungo e o fungo vai apodrecendo a planta e você acaba perdendo a sua planta. Então é isso. Aqui no canal eu gosto sempre de estar mostrando, atualizando o antes, o depois. Aqui tem algumas suculentazinhas e futuramente eu estou mostrando ela novamente para vocês aqui no canal, como é que vai estar o desenvolvimento dela. Um ótimo fim de tarde a todos, né? Uma ótima noite ou uma ótima manhã, dependendo da hora que você for assistir esse vídeo. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Se você gosta desse tipo de conteúdo, deixe o seu like. Se não é inscrito e gosta de plantas e dicas sobre plantas e jardinagem, se inscreva no canal e até o próximo vídeo
com mais alguma plantinha, mais alguma dica aqui do canal Sandra Ferraz. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.